Hoje tem vagas de emprego, gente, tanto no Cine Alagoas quanto no Cine Maceió. O repórter William Tavares volta ao vivo com todas essas vagas. William, já fez aí na sua calculadora da NASA quantas vagas nós temos aí disponíveis? É com você, William. Vamos lá, Douglas, nada melhor do que começar o dia trazendo boas notícias, principalmente quando se trata de oportunidade de emprego. O Cine Alagoas está disponibilizando mais de 300 vagas, o Cine Maceió quase 30 vagas. Nós iremos começar pelas vagas disponibilizadas pelo Cine Alagoas, que são elas: carpinteiro, 4 vagas; pintor de obras, 2 vagas; operador de betoneira, 3 vagas; operador de telemarketing, 100; armador, 2 vagas; montador de estruturas metálicas, 4; pedreiro, 70 vagas; ajudante prático, 10 vagas; ajudante de carga e descarga, 2; servente de obras, 75 vagas; e auxiliar de cozinha, 1 vaga, além de tantas outras vagas disponíveis pelo Cine Alagoas. Tem também mecânico, 1 vaga; vendedor interno, 1 vaga; operador de marketing, 50 vagas; e serviços gerais, 3 vagas. Os candidatos interessados nestas oportunidades devem encaminhar um currículo para o seguinte endereço eletrônico: cinealagoas@trabalho.al.gov.br, e deixar bem claro ali para qual vaga ele tem interesse. Ou, se preferir, pode se dirigir de maneira presencial a uma das unidades do Cine, distribuídas pelo estado de Alagoas. A gente vai aproveitar também e trazer agora as oportunidades disponibilizadas pelo Cine Maceió. Como dissemos há pouco, são quase 30 vagas. Para lavadeiro tem 1 vaga, vendedora, 8 vagas; colador de outdoor, 1 vaga; soldador, 1 vaga; motorista, 1; analista de TI, também 1 vaga; costureira, 3; promotora de vendas, 1 vaga; embalador à mão PCD, 1 vaga; servente PCD, 4 vagas; vendedor, 3; sondador, 1 vaga; e cozinheira, 2 vagas. Os interessados podem se inscrever de maneira online no seguinte endereço: online.maceió.al.gov.br. faz ali um cadastro, coloca todas as suas informações e a vaga para a qual você tem interesse. Tem também a inscrição presencial, que fica localizada no segundo piso do Shopping Popular, na sede do Cine Maceió. As inscrições podem ser feitas de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 14 horas. A calculadora parece que está funcionando, viu, Douglas? São muitas vagas, meu amigo, mais de 300 ao todo, somando Cine Alagoas e o Cine Maceió. Eu volto com você.